Fala galera, beleza? Tico da Nova Racing hoje. Conhece essa dupla de dois aqui, ó? É dupla de três. Leonardo. Tá mais ou menos tudo igual, né? Quem que você é? Leonardo. Seu sobrenome? Fanger. E você? Fanger. É os meus primos. É o Gu e o Léo, aqui da Pizzaria do Gordo. Consegui um voucher aqui de desconto pra família. E aí o pessoal trouxe aqui o carro deles. Nós fizemos aqui um kit alegria, certo? Certo. Gostou? Top. É? Realizei um sonho. É? Demorou, mas... Gostou? E eu sei, Léo, vai trazer quanto o seu carro aqui pra me gastar dinheiro? Ah, tem que juntar um pouco mais ainda pra trazer aqui. E o Gordo vai vir com o carro dele aqui, ou não? Vai. Vai vir. Gordo, vem aqui pra nós gastar seu dinheiro, viu? Bom, convida a galera pra ir na pizzaria do Gordo, mostra aí, ó. Vocês já viram aqui, ó, nos nossos horários, hora extra, a pizzaria top, a pizza top. Olha de quem que é, ó. Ou vem aqui na Nova Racing porque vai comer pizza até o final do ano. Convido vocês lá na pizzaria do Gordo. O Léo faz pizza também, né, Léo? Faço. O Gustavo faz o que lá, Léo? Ele? É. Ele é o patrão. Ah, é o patrão? É o patrão. O Gustavo é o patrão que recebe dinheiro. E lá tem uma pizza maravilhosa. Uma pizza, eu falo que é uma pizza artesanal, uma pizza gourmet, certo? Faz curso, faz os cursos que vocês fizeram aí. Ah, é bastante. Masterchef. Formado em gastronomia. Olha lá. No IGA. É orgulho da família, então tá bom. Beleza, vamos mostrar o trampo? Vamos lá. Gustavo no piloto então, com seu áudio 1.8, top, a criança. Vou mostrar aqui a válvula de espirro. Foi instalado o filtro de ar KN. Vamos lá, Gu, vamos mostrar a válvula de espirro, acelera aí. Temos essa válvula pronta entrega, plug and play, tá? Serve também nos GTI e S20. Bom, agora vamos mostrar o ronco da válvula, Gu. Vai lá, válvula fechada. Agora a válvula aberta. E aí, primo, o que você achou do ronco? Top. Ficou chique? Oh. Bora curtir então o áudio agora com ronco. Bora. Nova Racing. As entregas vão ficar até mais top agora. É mais caro também. Falou, primo. Um abraço aí, sucesso com o seu áudio, hein?